E aí galerinha, aqui quem fala, galera, eu estou trazendo mais um vídeo pra vocês, mano, nesse jogo aqui, Cars Driver Brasil. Acho que é assim o nome do jogo. E hoje vocês vão ver o meu carro. Hoje, né, vocês vão ver meu carrinho. Vou encostar ele aqui, ó, na oficina de som, né? Opa. Meu carro é muito bonito. Olha meu carro. Olha meu carro. Olha meu carro. Mano, tá socado no chão. E eu vim aqui hoje pra fazer um rolê com som automotivo. Eu já separei o meu som, que vocês vão ver bem da hora. Já separei. Vocês vão ver bem da horinha. Já inglês. Caraca, que visão! Se liga na Saveiro Pancadão. Já ia falar Fiat Uno Pancadão, mas é Saveiro Pancadão. Se liga, bichão. Aqui não tem um som que é mais forte. Se liga. Esse daqui é bem fraquinho. Esse daqui também. Imagine esse. Daqui é o som pancadão mesmo, filho. É só o pancadão. Abri até o porta-mala, que aí é pancadão. O carro, você vai andar com esse carro, o carro vai empinar. Você vai ver o que você quer empinar com o carro, coloca esse som, meu filho. O carro vai empinar de boa. Só falo isso. Vamos pintar aqui meu carrinho. Eu nem vejo nada na frente. Eu vou em primeira. Do meu carro. Um azul claro, ó. Azul escuro, cê é louco. Saveirona, azul escuro, preto. Caraca. Branca, ficou top também. Que cor zica. Deixar assim a meia laranjada. Nossa, ó. Não. Um azul mesmo. Ficou top esse azul. Não, no outro. Aí. Não. Um pouquinho mais escuro. Aí. Pronto. A cor da minha roda, vamos ver. A cor da minha roda é branca. Eu vou querer... Querer branca, não, preta, pretona. Essa roda aí, claro que não combina assim, né, mano? Mas vocês vão ver, eu vou meter uma roda que o carro vai ficar daquele jeito. Vai ser a Saveiro Pancadão mesmo. Vou colocar em primeira pessoa que eu não vejo nada. Ai, meu pai. Opi. Ó, roda 1, né? Roda 2, roda 3, roda 4, roda 5, roda 6, roda 7. Por que minha roda não tá preta? Porque a minha roda não tá preta. Ops, não tô vendo nada. Mano, é muito pancadão, mano. Meu pai. Você vai andar com isso daqui na rua, a polícia vai te parar, que você nunca mais vai sair da cadeia.
Ou seu carro nunca mais vai sair do pátio. Olha o tamanho disso. Ah, não dá mais pra entrar. Mas esse foi o conteúdo de hoje. Fazer a Saveiro Pancadão está pronta. Ai, meu pai amado, ela tá andando sozinha. Ela não puxou o freio de mão. Tá aqui a Saveiro Pancadão. Se você gostou, deixa o like. Se você não é inscrito do canal, se inscreva-se. E falou!